A Pipa e o Peão. Edu tem uma pipa. Danilo tem um peão. A pipa voa no céu. O peão roda no chão. A pipa de Edu voa, sobe e não cai. O peão de Danilo fica no chão e roda todo o salão. A baleia babita. Babita. É o nome de uma das baleias que nadam no mar de Cabo Frio. Ela tem um bebê que se chama Bode. Bode fica feliz quando nada com sua mãe Babita. Babita gosta de ver Bob e fica feliz. Ela sorri e abana a cauda para ele. Tita, a pata de Talita. Talita. Tem Uma pata na chácara do tio Tinoco. A pata de Thalita chama-se Tita. Tita é uma pata muito esperta e bonita. Tita e o pato Tomé têm oito patinhos. Tita cuida bem de seus filhotinhos. O galo Bicudo Bicudo é um galo bem bravo. Ele bica tudo que vê pela frente bica a cauda do gato biluca a careca do boneco guto a pata da gata gabi e a gola da camisa de tiago bicudo bica bula e sai ele vai depressa para o mato ninguém pega o galo bicudo manuela mateus e mimo manuela e mateus nadam Todos os dias na Lagoa do Nado. Mimo é o cão dos meninos. Ela nada na boia. Os meninos e Mimo se divertem muito na lagoa. A Lagoa do Nado fica em Belo Horizonte.